se você está passando por momentos de aflição, tem chorado tanto, tanto, e em meio a esse pranto não encontra a solução que dura a provação. Já pensou em desistir, dizendo não há como prosseguir? Se sem forças eu estou, até penso que o Senhor já se esqueceu de mim. Oh, não, não pense assim, porque a vitória Deus está com você.